Fala galera, Tafinão Arena trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje tô aqui num servidor muito da hora que é o I Love Illusion Roleplay, beleza? É um servidor aí que promete muito RP, muito brabo, muito inovador e que provavelmente vocês vão gostar muito, tá? Então já olhando de cara aqui, vocês podem ver que a tela ela fica bem lisinha pra você jogar bem confortável. O minimapa vai lembrar muito do GTA San Andreas e o HUD ali ela vai ficar bem baixo pra não atrapalhar o seu roleplay. Outra coisa importante que vale ressaltar aqui é que um dos fundadores desse servidor é o MD, beleza? O MD é responsável pela nossa skin atual aí, oficial do nosso canal. Ele é formado em modelagem, então, cara, muita coisa que a gente vai ver de modelagem aqui, provavelmente foi ele que fez. Logo, é exclusivo do servidor e o que torna as coisas mais interessantes e a expectativa maior, beleza? Então, se vocês gostarem de tudo que vocês vão encontrar aqui, vai na descrição, pega o IP ou o link do Discord deles e entra lá que com certeza você não vai se arrepender. Então, já de cara, eu vou mostrar aqui o F1 pra vocês, beleza? Aqui no F1 você vai ter várias funções de roleplay pra você poder jogar, tá? Aqui na Play Store você vai encontrar, ó, mais funções, Deep Web, Twitter, Tinder, Recarga e assim sucessivamente. Lembrando que aqui você não consegue conversar pelo global, beleza? Para você conversar pela galera, você vai ter que baixar aí uma rede social, tá? Então fica ligado nisso, porque se você é novato aqui, ó, você vai aparecer aqui e você não vai conseguir se comunicar com ninguém. Você vai ter que achar a galera. Então baixa aí os aplicativos para poder você entrar em contato com a rapaziada, tá? Aqui no F2 você vai ter, ó, o inventário muito da hora, onde ele vai mostrar aqui a quantidade de coisas que você quer dropar ou usar, tá? O peso da sua mochila. E aí você já vem aqui, ó, e configura do jeitinho que você achar melhor, beleza? Outra coisa interessante é o nosso F3, que vai ter um painel de animação com bastante funções aí, tá? Pra você usar no seu roleplay. Aqui em objetos, por exemplo, você vai ter, ó, de caixa a maleta aí pra você utilizar. Você também pode favoritar a animação ou você pode puxar ela pra convidar outra pessoa pra fazer com você. Então esse painel, ele é muito interessante pelo fato de ele ter várias funções pra se fazer com ele. Aqui no F4 você vai ter um painel de miras muito interessante, porque muita gente usa o painel de mira diferente, né? Muita gente usa um tipo de mira diferente. Então fica a seu critério aí usar a melhor opção pra você. Na minha opinião, a mira do 5M sempre vai ser a melhor, tranquilo? E aqui agora você vai ter os VIPs, beleza? Vai de humilde ao milionário, mano. Eu não tenho VIP, mas se você vir aqui, ó, você vai ver todos os valores. Como você pode ver, é tudo baratinho, mano. O mais caro é 60 coins, beleza? Então entre em contato com os caras caso você tenha interesse. Vale ressaltar que o VIP, mano, ele é muito importante, afinal, toda vez que você faz um donate aí, você ajuda o servidor a se manter online e ajuda o servidor também a dar aquele upgrade aí em questão de modelagem, skin, textura, script e afins. Então, ajuda os caras, mano. Aqui no F9 você vai ter esse barra mods aqui, o que é muito importante, principalmente para você que tem computador fraco, beleza? Então, se você não tem computador fraco, esse não é o seu caso, você vai baixar tudo aqui. Mas se você tiver um computador fraco, basta você vir aqui, ó, e desativar o mod, que com certeza vai rodar tranquilão aí, tá? Então, claro, é muito importante ter barra mods na cidade, e os caras também pensou nisso na hora de criar esse servidor aqui, beleza? E pra finalizar, você vai ter esse F11 aqui muito top, onde você vai encontrar vários blips e três áreas verdes que eu ainda não sei o que é. Então você vai rodar aí as três cidades despreocupado, também tem blip no interior pra você ir lá e conhecer. Então, mano, tudo que eu encontrei até agora tá excelente, se você também gostou, já deixa o seu like aí e continua assistindo aqui que você vai encontrar muita coisa da hora. Família, já vou começar mostrando uma coisa muito da hora, mano, que é esse departamento de polícia. Olha só que legal, não é qualquer um que vai conseguir entrar aqui, beleza? Pra entrar, você vai precisar abrir a porta, mano. Toda vez que você abrir, você vai ter que fechar, senão qualquer player vai entrar aqui, beleza? Olha aí, ó, depois que você fechou, não tem mais como sair, a menos que você abra novamente. E se você vir aqui, ó, vai estar fechado, tá vendo? Aí outra vez, você vai ter que vir aqui e abrir ele, e olha só que da hora, mano. Aqui você vai ter o seguinte, aqui você tem um elevador, caso você queira, né, usar o elevador pra ir pros batalhões. E aqui, se você for uma pessoa apressada como eu, você vai descer a escada que é muito mais rápido, tá? Esse é o elevador que ia trazer a gente. Aqui você vai ter várias opções de uso, como por exemplo, aqui poderia ser as provas aí das coisas ilegais da cidade. Mas o mais importante vai ser isso aqui, ó, mano. O que eu vou mostrar pra vocês? A garagem, cara. Olha que legal. Aqui você vai ter o seguinte, mano. Tudo que tá aqui foi feito do zero e é exclusivo do servidor, tá? As viaturas são do próprio servidor e olha só a qualidade disso, mano. Tá muito sensacional, beleza? Cada batalhão aí tem a sua viatura e provavelmente se abrir uma corporação nova, vamos assim dizer, o cara vai lá e vai desenvolver uma viatura nova. Muito brabo, e se vale aí sua visita, você já sabe o que fazer, né, mano? Vai na descrição aí.
Família, outra coisa da hora que você vai encontrar nesse servidor, mano, são as favelas, beleza? Olha só o design dessa favela, mano. Essa favela foi uma das favelas que tem no servidor que são bem feitas. Vocês lembram lá que eu falei que eu não sabia o que que era aquela marcação verde? Pois é, mano. Isso aqui é uma dominação de favela. Se liga só, mano. Antes de eu mostrar pra vocês, deixa eu mostrar mais um pouco dessa favela aqui, ó. Consegue subir ali, ó, nos telhados e consegue dar fuga da polícia facilmente ou fazer emboscada pra elas, beleza? Então, ó, depois de você subir a favela aqui e dominar ela, automaticamente ela vai ser sua, beleza? Pra você dominar, você vai ter que vir aqui e apertar o F, mano, ó. Só que você não pode sair do make. Se você sair do make, você automaticamente aí vai ser, né, vai perder a dominação. Então fica ligado nisso aí, porque é muito importante, tá? Então fica ligado nisso, mano. Olha só, quando chegar ali em 100%, você automaticamente dominou a área, mano. E aí ela vai mudar, ó. Você dominou, ficou verde, cara. Olha que sensacional. Então agora essa área aqui é dominada por mim e quem manda na favela sou eu. Mas fica ligado, porque se alguém vir aqui dominar, ela vai conseguir. Então você tem que defender a sua favela. Depois que você dominar ela, você pode fazer o que você quiser. Muito da hora, né, mano? Uma observação. Leia as regras pra saber como funciona a dominação pra você não fazer merda e ser banido do servidor. Família, olha só mais uma coisa da hora, cara. Olha essa modelagem, que linda que ela ficou. Concessionária é o que a gente vai apresentar agora, cara. Olha aí, mano. Oficial. Mano, tá bem bonita essa modelagem aqui, beleza? Então, ó, você já entra aqui e você já se apaixona, tá? E quando você entrar aqui no sistema, você fica mais apaixonado ainda, porque olha só esse sistema aqui de veículo, mano. Então, ó, você vai ter vários veículos aqui ao seu gosto pra poder efetuar a compra. E claro que aqui você vai ter também, ó, os veículos de duas rodas. Você também vai ter aqui os aéreos, tá? Aí, ó, pra quem gosta, mano, claro que não vai ser nada barato. E você tem aqui também os aquáticos, cara, olha aí. Mano, meu sonho sempre foi ter aí um barco muito foda igual esse aqui, mas olha o preço dele, meu parceiro. Você vai ter que ter muita grana pra gastar aqui, tá? E não só isso, você também vai ter os veículos VIPs, mano. Então, ó, mais uma vez aí, se você tem condições, cara, faz esse donatezão aí, porque, ó, os VIPs aqui também vale a pena, tá? Você vai gostar demais. Família, outra modelagem braba que você vai encontrar nesse servidor, mano. Olha aí, ó. Agência de emprego, beleza? E na agência de emprego, você vai ter aqui dentro duas coisas importantes, tá? Aqui você vai ter aí a sua carteira de trabalho pra você fazer. E depois que você fizer, olha aí. Aqui você vai ter aí a agência de empregos oficialmente, tá? Então você vai ter de lixeiro a astronauta. E claro que aqui você vai ter o salário de cada um, mano. O astronauta, obviamente, é o mais caro de todos, né? O que mais vai dar grana. Em compensação, ele é o level 100. Então se você é viciado, você vai chegar rápido. Se você não é tão viciado, uma hora você vai chegar, mas o importante é aproveitar cada emprego desse aqui. Família, se liga só em outra coisa da hora, mano. Olha só, esse prédio inteiro, ele é funcional, mano. Então você vai entrar aqui, ó, você já vai ter aqui essa recepção, beleza? O mapeamento bem bonito aí. E o mais importante, claro, é isso aqui, mano. Aqui você vai entrar, ó, eu comprei uma casa agora, mano. É isso aí, veio uma casa de presente aqui e obviamente que eu vou usar ela, né? Então, cara, lá você pode ter várias coisas lá dentro, mas a princípio eu só vou ter o padrão, beleza? Então, ó, aqui você vai chegar aqui, você vai colocar a sua senha. Eu vou botar isso aqui, mas depois eu vou trocar, tá? Então não se preocupem aí, vocês vão olhar a minha senha, tá? Deixa eu botar aqui, 2233 é a minha senha. Olha lá, ó, porta liberada, mano. Então agora você vai entrar aqui, ó, na sua casinha e você vai encontrar tudo aqui, mano, ó. Você consegue ver em tempo real, cara, tudo que tá acontecendo lá embaixo pelo espelho, beleza? E aqui você tem dois andares na casa, mano. Então, ó, aqui vai ser o meu quartinho, beleza? Aqui, ó, lugar pra eu botar as minhas roupas. E aqui tem um banheiro aí, tá? Pra você tomar aquele banho maroto. Aqui você tem, ó, tem uma areazinha aí pra eu trabalhar, mano. Sensacional esse mod aqui. E diga aí, mano, se não vale a pena você dar, assim, aquela conferida braba aí no servidor. Família, se liga só nesse mapeamento aqui, mano. Os caras mexeu aí até na praia. Olha como a praia ficou sensacional, mano. Ó, se você me acompanhar aqui, você vai encontrar muita coisa da hora, tá? A princípio, a gente vai ter esse quiosque aqui, ó, mano. E ele também ficou funcional, cara. O que deixou mais interessante ainda. Se você clicar aqui no quiosque, você vai ter, ó, utilitários aqui. Onde você vai comprar de gasolina a folha de seda, beleza? Nem quero saber pra que serve nada disso aqui. Pra você saber, você vai ter que entrar no servidor pra poder conhecer, beleza? Mais pra frente, você vai ter aqui, mano, eles simularam tipo um chuveiro de praia, mano. Se liga só, olha aí o chuveiro aparecendo pra vocês, mano, sensacional. Ficou muito interessante, tá? E mais pra lá você vai ter mais coisas ainda pra conhecer, mano. Só que assim, pra você conhecer, você vai ter que entrar aqui, tá? Isso aqui também ficou muito da hora, ó. Aqui, mano, ele dividiu a praia e aí, ó, olha só que interessante, mano. Isso aqui é a água já pra você nadar, né? Aquela galera que tem medo do fundão, você já vai ter essa areia aí, sensacional, tá? Muito da hora.
Família, e pra finalizar o vídeo aqui, deixa eu falar uma coisa muito importante pra vocês, tá? Lembrando que todo final de vídeo eu falo os benefícios que você vai ter ao entrar nesse servidor. Então se você entrar no Discord dos caras e falar que veio pelo Arena MTA, mano, você vai ganhar 200 mil pra iniciar aí daquele jeitão nesse servidor aqui. Então com 200 mil você já dá pra fazer um monte de coisa e não se preocupar com pelo menos uma semana, beleza? Então outra notícia importante é que aqui você vai ter corporação e gangue de graça. Pra você saber os requisitos, você vai ter que entrar lá, certo? No Discord deles e conversar com os fundadores. Então, mano, vale muito a pena, como vocês puderam ver, tem muita coisa aqui inovadora que vocês vão gostar demais. Então, se você gostou desse vídeo, comenta aí embaixo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber mais notificações dos nossos vídeos e até a próxima. Valeu!